Nós sabemos que vocês gostam de pizza. E sabemos que gostam de hambúrguer. Mas o que poderia ser melhor do que pizza e hambúrguer? Um hambúrguer de pizza, é claro. Dois suculentos hambúrgueres com bastante queijo. No lugar do pão, duas pizzas com muito pepperoni. E para completar, o nosso toque especial. Nosso queijo com listras de tigre por cima. Quando você experimentar, nunca mais vai querer comer nenhum outro tipo de comida. Nunca. Poxa, eu tô me sentindo meio... É, eu também. Eu não sei nem como explicar. Qual é a palavra mesmo? Faminto! Vamos comer um hambúrguer? Claro, não precisava nem perguntar. Vamos ver quem chega primeiro. Peraí! A gente acabou de almoçar! É mesmo. Pois é, isso é muito estranho mesmo. Tá, vamos lá. Pessoal! Temos uma anomalia. Comer hambúrguer agora? Não me parece muito saudável. E esse lugar tá tão vazio. Tem alguma coisa errada. Cadê todo mundo? Mansur! Não se preocupa, Beide. Depois do hambúrguer vai ficar tudo bem. Aqui é o Tiger Burger. Pessoal! Deve ter algum jeito de entrar ali. Olha, aqueles seguranças estão vindo na nossa direção! É ele! Pessoal, eu acho que eles estão mesmo vindo pra cá! E se a gente desse uma volta? Mansur, a gente tem que sair daqui! Depressa! Mansur! Não se assustem. Eu sou o Ahmad, o hipnólogo. Deixem eles comigo. Parados. Eles não são os meninos que vocês estão procurando. Parados. Eles não são os meninos que vocês estão procurando. Tem certeza? Porque eles são iguaizinhos. Tem o alto, o magrelo, o gordinho. Parados! Eles não são os meninos que vocês estão procurando. São eles sim. Olha só, eu tenho uma foto deles no meu celular. Isso! São eles! Não! Olhem nos meus olhos e escutem. Eles não são os meninos que vocês estão procurando. Por que ele tá repetindo isso? Uma pergunta! O que o senhor tá fazendo? Não se preocupem. Escutem, olhem pra mim, imitem uma galinha, fiquem com sono. Imitem um cachorro ou um gato, imitem um gato. Não deu. Vamos, gente, corre! Pessoal, por aqui! Será que alguém pode explicar o que está acontecendo? E rápido. Rápido? Vocês foram hipnotizados pela propaganda que vocês viram do Tiger Burger, que é uma franquia malvada de fast food que obriga as pessoas a comprarem seus hambúrgueres que fazem muito mal à saúde, hipnotizando elas em shoppings do mundo inteiro. Aliás, eu sou Ahmad e faço parte de um grupo secreto de hipnólogos de saúde. Nós juramos lutar contra essas organizações e livrar as pessoas da hipnose do mal. Então quer dizer que você é hipnólogo?
Isso mesmo. É... desculpa, mas eu acho que você ainda é novo nesse negócio de hipnose, né? Bom, sim. A associação me mandou usar esses óculos semana passada. É uma tecnologia nova. É pra ajudar a combater os hipnólogos do mal. Mas parece que não funciona muito bem. E eu não sei o que fazer ainda. Olha... é, eu não sei o que é. Pode ser muita coisa. Pode ser a memória RAM, o sistema operacional, algum bug. Ou pode ser a atualização que eu acabei de instalar nele. Quando foi a última vez que você carregou? É... tá falando sério? Ah, que vergonha. Era a minha primeira oportunidade de dar um fim ao Império do Tiger Burger. E fracassei. Agora eu nunca vou conseguir ajudar as pessoas. Não, peraí. Ainda tem um pouco de bateria. Dá pra usar eles mais uma vez. Ah, mas só dá pra usar mais uma vez? Tem tanta gente precisando de ajuda. Tá. Basicamente, esses óculos aqui projetam imagens dentro da sua retina, não é? É. Eu conheço quando ele faz essa cara. Ele teve alguma ideia. Eu também conheço. Ao fazer isso, o seu cérebro decifra todas essas imagens e entende o código que tá dentro dos sinais de luz, não é? É isso aí. Então a gente nem sequer precisa desses óculos. Não, você tem razão. A gente só precisa... achar um jeito de projetar as mesmas imagens dentro da sua retina. Mas como vamos implementar o plano? Plano? Que plano? Eu não ouvi nenhum plano. Você ouviu? Ele tá falando de coisas científicas. Eu não gosto quando eles entram nesse assunto. Tá legal. Primeiro, a gente vai precisar de uma distração. Viu só porque eu não gosto? Tomara que ele saiba o que ele tá fazendo. Ah. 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 Pronto, funcionou. Agora eu só preciso reprogramar as imagens e depois vai dar tudo certo. Essa não. Se puder ter a atenção dos senhores por um momento... Olhem aqui, bem dentro dos meus olhos. Que roupa é essa? Puxa, que fantasia legal! Hã? Hã? É. Obrigado pela ajuda, meninos. Eu não teria conseguido sem vocês. O que você vai fazer agora? Tem muitos shoppings por aí e muitos Tiger Burgers para derrotar.
Bom, eu vou ter que ir de shopping a shopping, derrotando eles um de cada vez e ajudar todos os que precisam de mim. Lembrem-se de cuidarem de si mesmos e das pessoas ao seu redor. Nos vemos em breve. Até mais! Tchau, Armado! Muito bem, fim da aula. As aulas dessa semana acabaram, pessoal. Agora eu e o Beide vamos nadar. Divirta-se lá na casa da sua avó. Não, eu não vou, não. Te vejo amanhã no shopping. Tchau. Ah, gente, eu já ia me esquecendo. Eu tenho mais uma novidade pra vocês e é bem divertida. Olha! Olha meu avô ali! Oi, vovô! Olá, Mansur e Obeid. O que estão fazendo? Só estamos dando uma volta. E esperando o Salem. Ah, que bom. Adivinhem só, estou pensando em comprar uma dessas. Uma bicicleta! Uma bike. Eu acho que isso é a coisa mais legal que o senhor pode comprar. Bom, eu não vou comprar agora porque estou morrendo de fome. E que tal o senhor comprar um sorvete pra gente? Claro, vamos lá. O que vocês querem, menino? Eu quero um pequeno de morango, com pedaços de manga. Eu quero um de chocolate, com morango e manga e banana e... Obeid. Ah, foram vocês que disseram que eu deveria comer mais frutas. Eu sinto muito, mas por algum motivo eu não estou achando minha carteira. Devo ter deixado em algum lugar. Tudo bem, vovô. Eu resolvo isso. Ah, eu esqueci de trazer dinheiro. Obeid? Eu acho que eu também não tenho nenhum. Devo ter gastado em algum momento. Desculpem, meninos. Eu vou ter que procurar minha carteira. Outra hora eu compro um sorvete. Tchau, meninos. Até mais tarde, vovô. Mas... meu sorvete! Vamos, Obeid. Oi, Shama. Olá, pessoal. Olá. O que vocês estão fazendo? Estamos esperando, Salem. Em vez de estar tomando sorvete. Meu avô ia comprar sorvete pra gente, mas na hora de pagar, ele não conseguiu achar sua carteira. Ah, que chato isso. Se vocês tivessem chegado um pouco antes, tomavam com a gente. Mas agora, infelizmente, temos que ir. Vocês estão com sorte. Agora podem trocar esses cupons por sorvete. Obrigado, Shama. Na próxima vez é por nossa conta. Que demais! A Shama foi muito legal. E agora, finalmente, a gente vai tomar o nosso sorvete. Por favor, eu vou querer esse suco. Eu quero a mesma coisa. E um desses, por favor. Mansur, olha quem tá ali. É esquisito ver o professor Ali aqui no shopping. Por quê? Porque é esquisito pensar que eles são pessoas de verdade, sabe? Quero dizer, eles comem, bebem e fazem compras, como todo mundo. E você achava o quê? Que eles moram na escola e nunca saem de lá? É, eu achava. Que delícia! O que foi isso? Que estranho!
A gente tem que devolver pra ele. Vem, depressa. Eu já te alcanço. Isso é importante, Obeidi. Vem! Ah, mas o sorvete é importante também. Pra que lado? Você viu? Ali! Senhor Ali! Senhor Ali! Ele foi embora. Por que ele continua fugindo da gente? Hã? Isso não faz nenhum sentido. Mas mesmo assim, precisamos alcançá-lo. Senhor Ali! Hã? Senhor Ali? Pra onde ele foi? Mas ele evaporou. Isso é loucura, Obeidi. Nós temos que encontrá-lo. Vem! Em qualquer lugar. Não é possível. Já sei. Eu acho que o Nano pode ajudar. Tem uma pequena chance disso dar certo, mas vale a tentativa. Oi, Nano. Olá, Mansur. Você consegue encontrar o professor Ali? Eu vou tentar. Lá vou eu. O professor Ali já foi localizado. Muito bem, Nano. Então, cadê ele? Ele está bem aqui. Professor Ali, nós achamos a sua... eu não estou entendendo o que está acontecendo. Olha, o Salem está bem ali. Oi, Salem. Então, você se divertiu na casa da sua avó? Não, mas o que vocês dois fizeram? Nós vimos o professor Ali. Isso! Que fugiu da gente. Então ele derrubou a sua carteira. Isso! Enquanto fugia da gente. A gente tentava devolver a carteira pra ele. Isso! Mas ele continua fugindo da gente. Vocês não sabem por quê. Não! Por quê? Por quê? Eu não vou contar, mas posso ajudar vocês a encontrá-lo. Beleza. Podem ajudar. Pra que lado ele foi? Ok, vamos. Mas dessa vez a gente se esconde e se move devagarzinho, sem chamar atenção, tá? Sem sinal dele. Então a gente segue andando. Olha lá! Me sigam e cuidado pra que ele não veja vocês. Pra que todo esse mistério? É muito estranho. Logo você vai ver. Professor Ali, professor Ali. Surpresa, professor. Eu vi o senhor no fim de semana, então agora pode me dar meu prêmio? Muito bem, Salem. É claro, vou te dar seu prêmio. Ele falou prêmio? Obrigado. Como você ganhou isso? Bom, vocês saíram tão rápido da aula que não ouviram o professor Ali dizendo que hoje era o dia de encontrar o seu professor. E como eu encontrei e falei as palavras secretas,
Fui eu quem ganhou o prêmio primeiro. Mas a gente achou o senhor primeiro. Talvez. Mas não falaram as palavras secretas. Mas a gente não sabia disso. Que azarado você. Ai! Hã? Hã? Cadê minha carteira? Senhor Ali, achamos a sua carteira. Você esqueceu no café. Por isso a gente estava seguindo o senhor. Nós não sabíamos sobre o dia do encontro, seu professor, e nem do prêmio. É, e eu nem terminei de tomar meu sorvete, só pra devolver sua carteira. Oh, eu pensei que vocês estavam só jogando. Mas agora entendi o que aconteceu de verdade. Muito obrigado, meninos. Eu estou muito agradecido. Ah, uma boa ação merece outra. Quem vai querer um sorvete? Eu! Mais três sorvetes, por favor. A nave tá fantástica! Tá bem maravilhosa! Esse filme vai ficar maravilhoso! Peraí, cadê meus figurantes? Olá, gente! Muito bom! Muito bem, vocês podem colocar os seus figurinos. Mais rapidinho, tá bom? E os nossos figurinos? Eles estão ali dentro! Oh, o que é aquilo? Hã? Vocês estão maravilhosos! Tá legal, lá vem o nosso monstro assustador. Obeid, Salem, vocês podem sair daí. Poxa, é isso aí? Não, não terminou ainda. Assistentes! Que maravilhoso! Maravilhoso! Vocês ficaram demais! Eles não conseguem ouvir vocês. Esse aqui é o único jeito de se comunicar com eles. Som testando tão maravilhoso! Digam aí, como vocês estão aí dentro? Aqui tá tudo bem, obrigado. Tá um calor aqui dentro, mas... Tem um sintetizador de voz aí dentro. E tudo o que eles falarem sai com voz de monstro. Tá legal, vamos filmar então. Beleza, meninos? Ação! Agora é hora do monstro! Vamos, dá um rugido! Corta! Isso foi maravilhoso! Eu não acredito que a gente está fazendo um filme! E eu tô na parte de trás de um alienígena. Se quiser, a gente pode trocar. Não, não, não. Não tem espaço. Não, tem sim. Não, o Beid, para. Alô? Alô? Tem alguém na escuta? Os microfones pararam de funcionar. Nadinha bom. Na próxima cena, vocês vão continuar a batalhar com o monstro.
tá bom? A gente tá pronto. Ótimo. Preparados? Estão na escuta, monstro? Tudo pronto? Obeid? Salem? Estão me ouvindo? Obeid! Salem! Estão me ouvindo? Essa não. Eu acho que eles caíram. Salem! Obeid! Salem! Obeid! Estão me ouvindo? Peguem o meu carro! Agora mesmo! Vamos tirar a cabeça. Ela tá presa. Eu não consigo. Onde a gente tá? Eu não consigo ver nada. Então é melhor a gente buscar ajuda pra sair daqui. É uma boa ideia. Ah, olha só. É um gatinho fofinho. Insetos! Tô cheio desse lugar! Aqui só tem insetos! Hã? Quê? Cara, eu acho que você precisa relaxar. Beleza, gente! Vamos achar o nosso monstro! Claro que não, meu filho. Alienígena, corre! Socorro, gente! A gente tá precisando de ajuda, por favor! Corram, corram! É um monstro alienígena! Olha eles ali! Obeid, onde a gente tá? Eu não faço ideia! Não dá pra enxergar nada! Alguém pode ajudar a gente! Nós... Tem gente demais. Não dá pra voar assim. Decola, decola! Pesa demais. Não dá pra controlar assim. Você ouviu isso? Não, não. Não ouvi nada. Vamos logo. O que é isso? Os meus pés não estão mais no chão. Tirar os cintos de utilidade e amarrar os dois. Se segurem! Puxa mais! Ufa! Agora sim, os meus pés estão de volta no chão. Pois é. Não sei onde a gente tá, mas vamos sair daqui.
Não! Ai, tem alguma coisa em cima da minha cabeça. Tira isso! Tira isso! Como a gente veio parar aqui? Isso é uma longa história. Obrigado por salvar a gente. Ufa! Isso foi maravilhoso! Esse pessoal filmou tudo com os celulares deles. Estou vendo que esse vídeo vai viralizar. Esse tipo de publicidade é impagável, de verdade. E eu vou dar ingressos da estreia para vocês. Vou dar os pôsteres e os bonequinhos também. Tudo o que vocês quiserem, é só pedir. Uhum. Eu só quero uma aguinha, por favor. Ser um alienígena de Marte dá sede. Você gostaria de se juntar ao time da escola? Quer melhorar suas habilidades e garantir o seu lugar no time? Você precisa da nova Smart Ball! É como ter três bolas em uma! A incrível Smart Ball é tudo que você precisa para melhorar instantaneamente! Ela tem recursos especiais, como alterar o tamanho e o peso, para ajudá-lo a dominar as habilidades de que precisa em um campo de futebol. Ela também encolhe para desenvolver o drible e o controle da bola. A Smart Ball também pode ficar maior e mais pesada para ajudá-lo a desenvolver a força do chute e o cabeceio. Em outras palavras, a Smart Ball é a única bola que você precisa para desenvolver as habilidades e jogar futebol como profissional. Você nunca mais vai querer jogar com uma bola normal em toda a sua vida. Os seus pais não te deram educação, não, rapazinho? Eu soube que a concorrência tá ficando cada vez mais difícil. Ninguém tem lugar garantido no time. Nem no banco de reserva, cara. Faz quanto tempo que você não joga? E quanto você tem treinado? Que habilidade nova você aprendeu? E a sua resistência física? Sabe do que você precisa? De uma Smart Ball. Você disse que tem uma Smart Ball? Você disse que tem uma Smart Ball? Talvez eu tenha, talvez eu não tenha. Que diferença isso faz pra você? É que eu tentei comprar uma, mas não sobrou nenhuma. Não fala mais nada. Eu tenho o que você quer. Me encontra no parque. Tá bom. E como tá todo mundo querendo uma, o preço é 50% mais caro. Não se esqueça.
Se eu soubesse que a concorrência tá ficando cada vez mais difícil... Ninguém tem lugar garantido no time. Nem no banco de reserva, cara. Oi, tudo bom? Trouxe a... Shhh. A Smart. Shhh. Fica quieto. Não fala em voz alta. Quer que todo mundo do parque descubra isso? Ah, entendi. E você trouxe? O quê? A Smart Ball. Shhh. Aquele negócio. Você sabe o que é. Aquele negócio. Daquele negócio? Sim. Eu tô com ela aqui. Mas quem é você? Eu sou o Obeid. O Obeid da escola? Ué, mas é claro. E como eu sei que é você? A gente tá na mesma turma. E você trouxe o dinheiro? Trouxe sim, tá aqui. Calma, calma. Você tá maluco, cara? Sabe quantas crianças querem comprar isso? Vão cercar a gente. Vem por aqui. Ei! É a minha mesada toda. A gente pode cancelar se você quiser. Mas essa é a última Smart Ball que eu tenho. Ah, não, não, não. Eu quero uma Smart Ball. Então é sua. Mas eu não aceito devoluções. Então não esqueça. Tome muito cuidado. Nossa, muito obrigado. Acabei de vender mais uma Smart Ball falsa. Eles são uns bobões. Então isso quer dizer que os nossos lugares no time da escola estão praticamente garantidos. É, principalmente com esses idiotas perdendo tempo com esse lixo e a gente ganhando uma fortuna com eles. E agora, sem Smart Ball e sem tempo pra treinar, eu nunca vou entrar no time da escola. Quer saber? Eu acho que eu posso te ajudar. Eu duvido. Mansur, como você vai superar a Smart Ball? É simples. Eu vou criar a Smart Ball 2.0. Tá bom. Vamos ver se essa bola é inteligente de verdade. Ah, que demais! Oh! Que legal! Além dos recursos padrão da antiga Smart Ball, a nova Smart Ball 2.0 tem um ótimo modo para treinar cabeceio. A sua bola faz aquilo? Ela tem um modo turbo para treinar resistência. Eu sei que isso ela não faz. E a Smart Ball 2.0 tem o modo de pênaltis para treinamento de goleiros. Quanto foi que você pegou pela sua Smart Ball mesmo? O que foi que você vendeu para ele? Eu vendi o de sempre. A mesma que a gente vende para todo mundo. Eu acho que não. Aquela lá não é igual a essa aqui. Ou essa aqui. Tá, eu já entendi. Aquela lá é diferente, mas eu não sei como. Deve ser um modelo melhor que a gente comprou por engano e você vendeu para ele. Vamos pegar ela de volta. Essa Smart Ball tem todos os recursos que nem a outra, como o modo de encolhimento para treinar as habilidades de drible e também a configuração mais pesada para ajudar a desenvolver um chute mais forte e ser um jogador muito melhor. Experimenta agora. E a melhor parte de todas é que, por segurança, a Smart Ball 2.0 tem um scanner de impressão digital para ela reconhecer os donos e só receber ordens apenas deles. Como assim os donos? Você, o Salem e eu. Vamos botar essa bola para funcionar. Alguém aí topa um 5 contra 5? Essa é a nossa chance. Eu sei que você me enganou. Eu vou querer essa bola de volta, tá legal? Tem certeza? Então vamos ver se você consegue. Não.
Não esquenta, não. Não precisa ter pressa. A tomada de decisão não é uma parte tão importante assim do jogo. Eu vou deixar ela mais pesada. Deixa que eu pego ela. Eu pego. Não, eu pego. Eu pego. Pode deixar. Não, eu que vou pegar. Olha, ela tá ali. Rápido, pega ela. Ela tem sensor de impressão digital. E eu sabia que tinha alguma coisa estranha nela. E agora é nossa. É melhor vocês correrem mesmo, porque vocês nunca mais vão fazer parte do time. Nunca! Sabemos que vocês gostam de pizza. E sabemos que gostam de hambúrguer. Mas o que poderia ser melhor do que pizza e hambúrguer? Um hambúrguer de pizza, é claro. Dois suculentos hambúrgueres com bastante queijo. No lugar do pão, duas pizzas com muito pepperoni. E para completar, o nosso toque especial. Nosso queijo com listras de tigre por cima. Quando você experimentar, nunca mais vai querer comer nenhum outro tipo de comida. Nunca. Poxa, eu tô me sentindo meio... É, eu também. Eu não sei nem como explicar. Qual é a palavra mesmo? Faminto! Vamos comer um hambúrguer? Claro, não precisava nem perguntar. Vamos ver quem chega primeiro. Peraí! A gente acabou de almoçar! É mesmo. Pois é, isso é muito estranho mesmo. Tá, vamos lá. Pessoal! Temos uma anomalia. Comer hambúrguer agora? Não me parece muito saudável. E esse lugar tá tão vazio. Tem alguma coisa errada. Cadê todo mundo? Mansur! Não se preocupa, Beide. Depois do hambúrguer vai ficar tudo bem. Aqui é o Tiger Burger. Pessoal! Deve ter algum jeito de entrar ali. Olha, aqueles seguranças estão vindo na nossa direção! É ele! Pessoal, eu acho que eles estão mesmo vindo pra cá! E se a gente desse uma volta? Mansur, a gente tem que sair daqui! Depressa! Mansur! Ah!
Não se assustem. Eu sou o Ahimad, o hipnólogo. Deixem eles comigo. Parados. Eles não são os meninos que vocês estão procurando. Parados. Eles não são os meninos que vocês estão procurando. Tem certeza? Porque eles são iguaizinhos. Tem o alto, o magrelo, o gordinho. Parados. Eles não são os meninos que vocês estão procurando. São eles sim. Olha só, eu tenho uma foto deles no meu celular. Isso, são eles. Não. Olhem nos meus olhos e escutem. Eles não são os meninos que vocês estão procurando. Por que ele tá repetindo isso? Hã? Uma pergunta. O que o senhor tá fazendo? Não se preocupem. Escutem. Olhem pra mim, imitem uma galinha. Fiquem com sono. Imitem um cachorro ou um gato. Imitem um gato. Não deu. Vamos, gente. Corre! Pessoal, por aqui! Gente, será que alguém pode explicar o que está acontecendo? E rápido! Rápido? Vocês foram hipnotizados pela propaganda que vocês viram do Tiger Burger, que é uma franquia malvada de fast food que obriga as pessoas a comprarem seus hambúrgueres que fazem muito mal à saúde, hipnotizando elas em shoppings do mundo inteiro. Aliás, eu sou Ahmad e faço parte de um grupo secreto de hipnólogos de saúde. Nós juramos lutar contra essas organizações e livrar as pessoas da hipnose do mal. Então quer dizer que você é hipnólogo? Isso mesmo. Desculpa. Mas eu acho que você ainda é novo nesse negócio de hipnose, né? Bom, sim. A associação me mandou usar esses óculos semana passada. É uma tecnologia nova. É pra ajudar a combater os hipnólogos do mal. Mas parece que não funciona muito bem. E eu não sei o que fazer ainda. Olha. Eu não sei o que é. Pode ser muita coisa. Pode ser a memória RAM, o sistema operacional, algum bug. Ou pode ser a atualização que eu acabei de instalar nele. Quando foi a última vez que você carregou? Tá falando sério? Que vergonha. Era a minha primeira oportunidade de dar um fim ao império do Tiger Burger. E fracassei. Agora eu nunca vou conseguir ajudar as pessoas. Não, peraí. Ainda tem um pouco de bateria. Dá pra usar eles mais uma vez. Mas só dá pra usar mais uma vez? Tem tanta gente precisando de ajuda. Tá. Basicamente, esses óculos aqui projetam imagens dentro da sua retina, não é? Eu conheço quando ele faz essa cara. Ele teve alguma ideia. Eu também conheço. Ao fazer isso, o seu cérebro decifra todas essas imagens e entende o código que tá dentro dos sinais de luz, não é? É isso aí. Então a gente nem sequer precisa desses óculos. Não, você tem razão. A gente só precisa... achar um jeito de projetar as mesmas imagens dentro da sua retina. Mas como vamos implementar o plano? Plano? Que plano? Eu não ouvi nenhum plano. Você ouviu? Ele tá falando de coisas científicas. Eu não gosto quando eles entram nesse assunto. Tá legal. Primeiro, a gente vai precisar de uma distração. Viu só porque eu não gosto? Tomara que ele saiba o que ele tá fazendo. Pronto, funcionou. Agora eu só preciso reprogramar as imagens e depois vai dar tudo certo. Essa não. Se eu puder ter a atenção dos senhores por um momento...
Olhem aqui, bem dentro dos meus olhos. Que roupa é essa? Puxa, que fantasia legal! Hã? Hã? Obrigado pela ajuda, meninos. Eu não teria conseguido sem vocês. O que você vai fazer agora? Tem muitos shoppings por aí e muitos Tiger Burgers para derrotar. Bom, eu vou ter que ir de shopping a shopping, derrotando eles um de cada vez e ajudar todos os que precisam de mim. Lembrem-se de cuidarem de si mesmos e das pessoas ao seu redor. Nos vemos em breve. Até mais! Tchau, Ahmad! Muito bem, fim da aula. As aulas dessa semana acabaram, pessoal. Agora eu e o Beide vamos nadar. Divirta-se lá na casa da sua avó. Não, eu não vou, não. Te vejo amanhã no shopping. Tchau. Ah, gente, eu já ia me esquecendo. Eu tenho mais uma novidade pra vocês e é bem divertida. Olha! Olha o meu avô ali! Oi, vovô! Olá, Mansur e Obeid. O que estão fazendo? Só estamos dando uma volta. E esperando o Salem. Ah, que bom. Adivinhem só, estou pensando em comprar uma dessas. Uma bicicleta! Uma bike. Eu acho que isso é a coisa mais legal que o senhor pode comprar. Bom, eu não vou comprar agora porque estou morrendo de fome. E que tal o senhor comprar um sorvete pra gente? Claro, vamos lá. O que vocês querem, menino? Eu quero um pequeno de morango, com pedaços de manga. Eu quero um de chocolate, com morango e manga e banana e... Obeid. Ah, foram vocês que disseram que eu deveria comer mais frutas. Eu sinto muito, mas por algum motivo eu não estou achando minha carteira. Devo ter deixado em algum lugar. Tudo bem, vovô. Eu resolvo isso. Ah, eu esqueci de trazer dinheiro. Obeid? Eu acho que eu também não tenho nenhum. Devo ter gastado em algum momento. Desculpem, meninos. Eu vou ter que procurar minha carteira. Outra hora eu compro um sorvete. Tchau, meninos.
Até mais tarde, vovô. Mas meu sorvete! Vamos, Wade. Oi, Xamã. Olá, pessoal. Olá. O que vocês estão fazendo? Estamos esperando, Salem. Em vez de estar tomando sorvete. Meu avô ia comprar sorvete pra gente, mas na hora de pagar, ele não conseguiu achar sua carteira. Ah, que chato isso. Se vocês tivessem chegado um pouco antes, tomavam com a gente. Mas agora, infelizmente, temos que ir. Vocês estão com sorte. Agora podem trocar esses cupons por sorvete. Obrigado, Xamã. Na próxima vez é por nossa conta. Que demais! A Xamã foi muito legal. E agora, finalmente, a gente vai tomar o nosso sorvete. Por favor, eu vou querer esse suco. Eu quero a mesma coisa. E um desses, por favor. Mansur, olha quem tá ali. É esquisito ver o professor Ali aqui no shopping. Por quê? Porque é esquisito pensar que eles são pessoas de verdade, sabe? Quero dizer, eles comem, bebem e fazem compras, como todo mundo. E você achava o quê? Que eles moram na escola e nunca saem de lá? É, eu achava. Que delícia! O que foi isso? Que estranho! Hã? A gente tem que devolver pra ele. Vem, depressa! Eu já te alcanço. Isso é importante, Obeide. Vem! Mas o sorvete é importante também. Pra que lado? Você viu? Ali! Senhor Ali! Senhor Ali! Ele foi embora. Por que ele continua fugindo da gente? Hã? Isso não faz nenhum sentido. Mas mesmo assim, precisamos alcançá-lo. Senhor Ali! Hã? Senhor Ali? Pra onde ele foi? Mas ele evaporou. Isso é loucura, Obeide. Nós temos que encontrá-lo. Vem! Ele pode estar em qualquer lugar. Não é possível. Já sei. Eu acho que o Nano pode ajudar. Tem uma pequena chance disso dar certo, mas vale a tentativa. Oi, Nano. Olá, Mansur. Você consegue encontrar o professor Ali? Eu vou tentar. Lá vou eu. O professor Ali já foi localizado. Muito bem, Nano. Então, cadê ele? Ele está bem aqui.
Professor Ali, nós achamos a sua... eu não tô entendendo o que tá acontecendo. Olha, o Salem tá bem ali. Oi, Salem. Então, você se divertiu na casa da sua avó? Não, mas o que vocês dois fizeram? Nós vimos o professor Ali. Isso, que fugiu da gente. Então ele derrubou a sua carteira. Isso, enquanto fugia da gente. A gente tentava devolver a carteira pra ele. Isso, mas ele continua fugindo da gente. Vocês não sabem por quê. Não, por quê? Por quê? Eu não vou contar, mas posso ajudar vocês a encontrá-lo. Beleza, podem ajudar. Pra que lado ele foi? Ok, vamos. Mas dessa vez a gente se esconde e se move devagarzinho, sem chamar atenção, tá? Sem sinal dele. Então a gente segue andando. Olha lá! Me sigam e cuidado pra que ele não veja vocês. Pra que todo esse mistério? É muito estranho. Logo você vai ver. Professor Ali, professor Ali. Surpresa, professor. Eu vi o senhor no fim de semana, então agora pode me dar meu prêmio? Muito bem, Salem. É claro, vou te dar seu prêmio. Ele falou prêmio? Obrigado. Como você ganhou isso? Bom, vocês saíram tão rápido da aula que não ouviram o professor Ali dizendo que hoje era o dia de encontrar o seu professor. E como eu encontrei e falei as palavras secretas, fui eu quem ganhou o prêmio primeiro. Mas a gente achou o senhor primeiro. Talvez, mas não falaram as palavras secretas. Mas a gente não sabia disso. Que azarado você. Ai! Cadê minha carteira? Senhor Ali, achamos a sua carteira. Você esqueceu no café. Por isso a gente estava seguindo o senhor. Nós não sabíamos sobre o dia do encontro, seu professor, e nem do prêmio. É, e eu nem terminei de tomar meu sorvete, só para devolver sua carteira. Oh, eu pensei que vocês estavam só jogando. Mas agora entendi o que aconteceu de verdade. Muito obrigado, meninos. Eu estou muito agradecido. Uma boa ação merece outra. Quem vai querer um sorvete? Eu! Mais três sorvetes, por favor. Prepara que a gente tá chegando, Nova York! Muito bem, rapazes. Estamos chegando. Nesse momento, estamos sobrevoando uma pequena ilha chamada Bermuda. Ah! Triângulo das Bermudas? Tomara que a gente não suma. O que foi isso? Calma, é só uma tempestade. Mas é melhor eu voltar pra cabine. Ponham os cintos, tá bom, meninos? Olha só os raios. Eles são rosa. Pai, o que aconteceu? Foi por causa do Triângulo das Bermudas. Só pode ser. Você anda vendo filmes demais, Obeid.
Isso foi só uma tempestade. Mas, pai, o meu celular tá completamente sem sinal. Por que vocês não tentam lá em cima? Vou dar uma olhada no motor. Talvez lá tenha sinal. Mas, Mansur, não vão muito longe, hein? Pode deixar, pai. A gente só vai até ali. Vamos lá, pessoal! Ah, vamos! Vai! Aí, pessoal! Quê? Vocês não acham que eles parecem piratas? Não são, não! Gente, esses piratas são de mentira! Deve ser um filme! Vamos lá dar uma olhada! Vamos lá! A nossa jornada está finalmente chegando ao fim. E corta! Espera, eles são só garotos. Quem são vocês? Eu sou o Mansur, e esses são os meus amigos, Obeid e Salem. Que filme vocês estão filmando? Filme? O que seria um filme? Bom, um filme, sabe? Tipo assim. Nós finalmente encontramos. Oh! Mas como eles conseguiram colocar essas pessoinhas dentro de um negocinho desse tamanho? Qual é a desses caras? Aí, Jabal, fica de olho no barco. O meu nome é Simba. Simba? Tipo Simba, o marinheiro das histórias? Marinheiro, aventureiro, herói, à sua disposição. O que tá acontecendo? Será que aquele cara tá com o parafuso solto? É, esse cara é doidinho. Talvez não. Pensem só. A gente caiu e o meu celular parou de receber sinal e esses caras nem sequer sabem o que é um filme. Então, é o Triângulo das Bermudas? Eu acho que você tinha razão esse tempo todo, Obeid. A tempestade era um portal do tempo. Com licença, mas o tempo não está a meu lado. Escutem, nós viajamos muito pelos sete mares e finalmente chegamos a este lugar. A minha princesa está muito doente. Princesa? A princesa Lia. A Lia de Bagdá. Preciso curá-la. Ela foi envenenada pelo maligno sultão chamado Kadir. Ele fez isso porque queria ser o rei. Eu tenho que salvá-la. E a única coisa que pode salvar a princesa de uma morte terrível é a estrela de Nashiha. Uma pequena flor que existe somente nesta ilha. Uma flor? Parece fácil de achar. Quem dera isso fosse verdade, meu pequeno rapaz. Porque essa flor só existe no topo de uma árvore gigante, no Vale dos Escorpiões. Escorpiões? Bom, pelo menos não são cobras, né? Mas também há cobras. Muitas cobras, inclusive. Mas nós já vamos. Pronto, Jabal? Espera aí, Simba. A gente pode te ajudar. Eu creio que esses túneis aqui nos levem até a árvore. Eu não tô gostando disso. Parece bem perigoso. E é mesmo. Não encostem em nada. Os homens que construíram este lugar colocaram armadilhas por todos os lados. Sigam-me! Vamos logo! Vamos lá! Parem! Alguma coisa errada? Sim, acho que vi algo ali. Eu sabia, é uma armadilha. Aparentemente, elas ainda estão funcionando. O que a gente faz agora? Vamos fazer escudos. Ótimo. Ele está até parecendo um guerreiro de verdade. Jabal, faça mais escudos para usarmos. Ah, não! Eu não esperava passar por isso.
Vai dar tudo certo, Salem. O escudo tá funcionando. Poxa, essa foi fácil. Essas armadilhas não são de nada. Espere! Alguém me ajuda! Me puxem pra cima! Ô, Bendy, não olha pra baixo de jeito nenhum! Cobras? Essa não! Eu odeio cobras! Ô, Bendy, solta sua barra de cereal! Não! Ô, Bendy, as cobras! É bom ter você de volta, Obeide. Chegamos. Vejam só. A estrela de Nashiha. Então vamos lá. Será que essa ponte aguenta o nosso peso? Não! Não faça isso! Pelo jeito, não. Nós estamos perdidos. Viemos de tão longe para fracassar aqui. O destino da minha princesa parece estar selado. Pode ser que não. Eu tive uma ideia. Hã? O que é isso? Esse é o meu amigo Nano. Ele vai salvar a princesa. Hã? Oh! Olá, monsieur! E aí, Nano? Eu tenho uma missão pra você. Esse dispositivo é tão inacreditável. Esse é o Nano. Eu lhe devo pelo resto da minha vida, Mansur. A todos vocês. Vocês serão heróis e histórias serão contadas sobre vocês. Mansur, olha! A tempestade! É o portal do tempo! Precisamos voltar pra praia! Fique com isto e muito obrigado. Simba! Mansur! Eu tô indo, pai! Boa sorte, Simba! Estamos chegando a Nova York. Faltam 20 minutos para o pouso. O engraçado é que nós estamos 8 horas atrasados. Deve ser porque a gente passou por cima do Triângulo das Bermudas. Eu acho que tem razão, Obeide. Você tem razão. Meus jovens amigos, obrigado por me ajudarem a organizar minha oficina. Vocês podem vender as coisas que eu não uso mais para doação.
Desde já eu agradeço a ajuda de vocês e espero que vocês se divirtam encontrando coisas. É! Que ótimo, vovô! Oba! E o prazer é nosso em ajudar e... É, faz um tempão que eu não venho aqui. É, eu tô vendo. Só o que eu achei. Vovó! Ah, que bom que você achou isso. Eu sabia que estava aqui em algum lugar. Olha, é muito lindo! O que é? Isto é uma bússola. Era do meu velho amigo Hassan. E como ele sabia que eu amava isso, um dia ele me deu de presente. E eu estou muito feliz por estar com ela de novo. Obrigado por terem achado. Trabalho, gente! Estamos vendendo tudo muito rápido! Verdade! Eu realmente não achei que alguém ia querer essa velharia. Quer dizer, eu não tô nem um pouco surpreso que essas coisas maravilhosas do seu avô estejam vendendo super rápido. O Beide, pega mais algumas caixas pra gente, por favor. Não é possível. Não pode ser. Pegue aquela bússola. Aquele pássaro! Tá com a bússola! Ele não pode simplesmente pegar e sair assim. Essa bússola é do seu avô. Tem razão. Temos que recuperar a bússola. Vamos buscar seu avô e ir atrás daquele pirata. Eu acho que eu vou ficar aqui. E cuidar da barraquinha. Não, você vem com a gente, Obeid. Bem, em primeiro lugar, eu preciso que respondam por que a bússola estava na mesa com os outros itens. Eu acho que entendi. Eu sinto muito mesmo. Foi um acidente. Não se preocupe, Obeid. Eu sei que nós vamos conseguir de volta. Nano, vá e encontre aquele pirata. O pirata foi localizado! Siga este caminho! Por ali, vovô! Vamos atrás dele! Isso aí! Venha! Depressa, pegá-lo! Estou indo e com força total!
Devolve a bússola! Você roubou! Ela não é sua! É, ela não é sua! E o seu papagaio é fedorento! Vovô, ele vai atracar em algum lugar por ali! Ele não vai conseguir fugir! Segure-se! Nano, mais tarde eu recarrego sua bateria. Vamos. Eu acho que eu posso ficar aqui, acompanhando seu avô só por segurança. Vem e logo! Você vem com a gente, Obeide. Pra onde ele foi? Não vejo ele em lugar nenhum! Olha ele ali! Pega ele! Ei! Por muito pouco! Olha só! Quem tá rindo agora? Vocês dois, venham! Ele tá fugindo! Vamos, depressa! Nós estamos com uma grande confusão! Ei! Ei! Volta! Volta aqui agora! Devolve a bússola! Devolve! Volta aqui! É! Volta aqui, seu ladrão de bússola! Ela não é sua! Eu não sou ladrão! Se você devolver a bússola do meu avô, a gente vai te dar todo o dinheiro da nossa venda de garagem! O dinheiro não pode comprar coisas que têm um valor maior para o coração! Pode entrar. Onde você conseguiu isso? Encontrei com um garoto que disse que era do seu avô. É mesmo? Bom, nesse caso, vamos fazer uma visitinha a ele. Ai, ai, ai. Por que estão tristes? Não conseguiram? Eu sinto muito. Foi tudo culpa minha. Eles não têm culpa nenhuma. Tá tudo bem, Obeide. Os bens podem ser valiosos, mas amigos são a coisa mais importante da vida. Olha quem apareceu. Eu vou dar uma lição nesse marujo. Muito gentil da sua parte voltar. O que significa isso? Por acaso quer isso? Devolva! Esta é minha bússola. Sua bússola? Você é o Hassan? Não. Hassan foi um bom amigo. Ele me deu a bússola, de presente. Agora me devolva antes que eu... Então, pela segunda vez, meu velho amigo, essa bússola é sua. Muito obrigado, querido amigo. É tão bom vê-lo de novo e recuperar este presente. Pai, quem é esse senhor mesmo? Ele é o Hassan, que deu a bússola de presente. Acorda, bobão. Ai, para com isso. É, eu estou com a minha bússola de novo. Mas eu acho que o mais importante é que eu encontrei o meu querido amigo. E tudo isso por causa do seu erro, Obeide. Não precisa me agradecer. Marcelo!
Vamos lá, classe. Hoje vamos fazer uma prova. Não se preocupem. Vai ser uma prova bem divertida. Na verdade, está mais para um game show. Eu preciso de dois participantes. Vou escolher o Salem e o Tarik. Aplausos! São três perguntas e o assunto de hoje vai ser leopardos. Prontos? Pronto. Pronto. Tá bom. Então vamos lá. A primeira pergunta é... Quando eles caçam, caçam em bandos? Sim. Não, leopardos são animais bem solitários. Resposta correta, Salem. Próxima pergunta. São bons escaladores? Não. Sim, leopardos são ótimos escaladores. Resposta correta, Salem. Agora, a próxima pergunta é... Eles caçam de dia? Sim. Não, os leopardos preferem caçar à noite. Tá correto. E o vencedor do jogo foi... O Salem! Que demais! eu não acredito nisso, meu. Ei, obrigado. Esperem. Parabéns, Salem. Você sabe bastante coisa sobre leopardos. É, mas eu tenho muito medo deles. Eles têm dentes enormes e garras afiadas. Já sei do que o Salem precisa. Tá na hora de ele conhecer um leopardo. Coloca essa fantasia de leopardo. Jamil, você tá pronto? Pronto! Muito bom. Agora você vai lá assustar o Salem. Tá ficando escuro. É melhor a gente voltar pra casa. Salem, você tá bem? Tem um leopardo. Como assim? Um leopardo? Eu tinha visto. Um leopardo? Ele tava bem ali. Eu acho que é a luz que tá fazendo você ver coisas. Vamos lá, vamos assustar o Salem de novo. Eu conheço um atalho. Viu só? Vamos lá. Vamos fazer o Salem ter mais um susto daqueles. Olha, era um leopardo de verdade. A foto tá borrada, Salem. Pode ser qualquer coisa. Eu não vou mais sair à noite até essa coisa ser pega. Vai lá, dá mais um susto nele. Bom, seja lá o que for, você tá seguro aqui. Eu te prometo, Salem. Acho que sim. Hã? Não é um leopardo. Claro que é um leopardo. Eu não tenho certeza disso, mas eu ainda vou descobrir. Isso! Vamos desvendar esse mistério. Como? Pois é. Como a gente vai desvendar? Eu tenho um plano.
Escuta, Salem. Tá tudo bem com você? Hã? Tá, sim. Sei lá, é que você parece meio nervoso hoje. Não. Ah, que bom. Ah, o que, que é aquilo ali? Ah, não era nada. Passar bem vocês. O que foi isso? Eu já desconfiava. Eu soube que você viu um leopardo. Eu vou caçar e capturá-lo. Pelo jeito, vocês têm medo, então é melhor vocês ficarem em casa. Vamos pra casa logo. Olha só, Salem. Elas são de visão noturna e ativadas por movimento. Elas vão mostrar tudo. E aí a gente vai descobrir o que tá acontecendo. A câmera tá pronta. Anda logo, Jamil. Eu quero assustar o Salem. Olhem só, a câmera foi ativada. O leopardo? Eu acho que não. O que eles estão fazendo lá? Calma, vamos olhar. Não! Tá, e o seu leopardo? Aqueles chatos! Não acredito nisso! Onde vocês viram o leopardo? Hã? Razi, ele não existe. É só uma pessoa fantasiada. Não adianta vocês virem com história. Me diz logo onde vocês viram o leopardo. Mas, Razi... A gente te mostra. Poxa, Salem, quanta coragem agora, hein? Vem que eu te mostro. Olha só, parece que eles estão indo pro parque. A gente viu o leopardo bem ali. Não, não. Podem ficar aqui. Eu prefiro caçar sozinho. Razi, me escuta. Ele não é de verdade. Podem ficar por aí. Só eu vou receber os créditos. Se ele for mesmo um bom caçador, isso vai ser engraçado demais. Espera só até ele perceber. Espera aí, é o nosso amigo. Escuta, você vai pagar por isso. A gente te pega, você vai ver só. Você vai ver. Parado aí, para. Não, eles pisaram nas flores. Aí, vem cá. Isso é vandalismo. Vocês vão ter que me acompanhar. Esse é bem grandão, né? É, esse é diferente do último que eu peguei. Esse aí tá bem gordinho, né? Coloca na jaula junto com o magrinho. É, e não se preocupa, tá? Você vai ficar com um amiguinho seu. Maçã! Maçã!
demais! Tô doido pra jogar com a minha bola nova da edição da Copa do Mundo! Opa! Cuidado aí, Obed! Desculpa, mas se você quer preservar a sua bola, é melhor a gente nem chutar ela. Senão, ela pode estragar, sabe? Não acredito. O campo tá ocupado. Não se preocupa. A prefeitura inaugurou um novo campo de futebol no parque. A gente podia jogar lá. Passa pra mim! Aqui! Aqui, eu tô livre! Vamos! Que coisa chatonilda! Isso não pode estar acontecendo. Até na praia. Proibido jogar futebol? Eu não acredito que isso é verdade. Deve existir algum lugar pra gente jogar bola. Ali! Aê, vamos lá! Pra mim! Obed, muda de ângulo! Aqui, proteja o aqui. Canto, vai! Cuidado com o drible do Pelé! Qual desses eu faço primeiro? Por que você deixou ele fazer o gol? Não foi minha culpa. Foi você que não parava de me dar ordens. Tá, então vamos trocar de lugar. Pronto? Pronto. Corre, Obed! Muito bem, Obed! Falta! Aí, isso foi pênalti! Desculpa aí, Obed. Escuta só, você tem que ir na direção deles, aí... Nem vem. Não precisa me dar ordens. Deixa que eu faço sozinho. Não! A minha bola! Poxa, desculpinha. Isso que é chute, Obed. Olha o estado desse jardim. E onde tá a minha bola? A gente vai levar horas até encontrar ela aqui. Bom, então, começa a procurar. O que você tá esperando, hein? Mas eu não posso invadir o jardim das pessoas assim. E se o proprietário me pega no flagra? Não tem proprietário. A casa deve estar abandonada. Eu e o Salem vamos verificar se tem alguém dentro dessa casa. Boa, obrigado, hein? Aí, vai mais um pouco pra cima e tenta achar minha bola no quintal. Não tô vendo nada. Deixa só eu... Você tá bem? Tô. Ainda bem que a grama amorteceu a queda. Bom, então já que você tá aí, tenta achar a minha bola. Tá bom. Encontrei uma coisa. O quê? Isso aqui. Sério? Eu quero saber da minha bola, Obed. Não deve ter ninguém morando aqui. Mas vamos dar uma olhadinha. Olha! Então vai ser você que vai ser a minha janta. Do que ela tava falando? Não sei, mas a gente precisa dizer pro Obed e pro Turk descerem daquele muro. Turk! Cadê o Obed? Ele tá procurando a minha bola. Fala pra ele voltar. A casa não tá abandonada. É sério? A gente acabou de ver uma mulher entrar. É, e é bem esquisita. Obed! Obed! Eu ainda não achei a sua bola, mas achei esse negócio aqui. Shhh! Esquece isso. Não, ele sumiu de novo. O que a gente faz? Eu e o Salem vamos tocar a campainha. Vamos mesmo? É o único jeito. Isso vai distrair quem estiver dentro de casa. E o que eu faço enquanto isso? Tira o Obed do jardim, é óbvio. Tá legal. A gente vai tocar a campainha e explicar com calma que a bola caiu sem querer no jardim dela. Tá pronto? Não muito. Peraí. Olha! É uma Onduais. Não pode ser. E agora? Quem é? Vai, vamos embora daqui.
Aí! O Bendy! Ah, peraí, eu achei sua bola! Cadê o Obeid? Ainda tá no jardim. Ele não tá conseguindo me ouvir. A gente precisa sair daqui. Por quê? É um lugar perigoso. É a casa de uma Anduais. Hã? O que é isso? Ela é um tipo de bruxa que atrai pessoas com o cheiro da comida e depois devora eles. Obeid! Oi, o que foi? Eu não consigo te ouvir. Vem pra cá! Vem logo pra cá! Mas eu ainda não achei a bola de futebol do Turque. Deixa a minha bola pra lá! Primeiro você diz que é pra eu procurar ela. Depois você diz que é pra deixar pra lá. Desse jeito você me confunde. Rápido! Vem pra cá! Tá bom, tá bom. Pera aí que eu já tô indo pra aí. Ah, que cheirinho de comida gostosa! Obeid, não! Que cheiro bom! Ah, um Duaz pegou o Obeid! O que a gente faz agora? A gente tem que salvar ele. Essa não! Aconteceu alguma coisa! Peraí, eu tive uma ideia. Obeid, você tá bem? Tô. E por que eu não estaria? A gente ouviu um barulho. Ah, eu derrubei um copo. E por que vocês estão assim? É pra proteção. Proteção contra o quê? Proteção contra ela. Eu vou te devorar, eu vou te devorar. Vou devorar vocês enquanto tomo um belo de um cafezinho. Oi, tudo bom? Vocês aceitam umas tâmaras? Acabei de colher fresquinhas do meu jardim. Obrigadão. Eu estava morando em outro país. E o seu amiguinho, ele se ofereceu para limpar o meu jardim. E como pagamento, ela vai me dar um pouco daquele frango na panela. Esses aqui são os meus amigos. O Mansur, o Turque e o Salem. E ela é a minha nova amiga, a senhora Undarwish. Isso. Mas a placa lá fora diz Unduais. Não, ela diz Undarwish. Mas está tão coberta de poeira que deve parecer um pouco com Unduais. Então, pessoal, que tal a gente dar uma geral lá no jardim? E depois voltar pra cá pra comer essa delícia de frango na panela. Muito bem, o jardim ficou ótimo. Agora entre e coma um pouco, por favor. Prontinho, meninos. Muito obrigada pela ajuda. Você deve ter ficado até feliz de eu ter chutado a sua bola pra cá, né, Turque? A gente tá chegando, Nova York! Muito bem, rapazes. Estamos chegando. Nesse momento, estamos sobrevoando uma pequena ilha chamada Bermuda.
Ah! Oh, Triângulo das Bermudas! Tomara que a gente não suma! O que foi isso? Calma, é só uma tempestade. Mas é melhor eu voltar para a cabine. Ponham os cintos, tá bom, meninos? Olha só os raios. Eles são rosa. Ei, pai, o que aconteceu? Foi por causa do Triângulo das Bermudas. Só pode ser! Você anda vendo filmes demais, Obeid. Isso foi só uma tempestade. Mas, pai, o meu celular tá completamente sem sinal. Por que vocês não tentam lá em cima? Vou dar uma olhada no motor. Talvez lá tenha sinal. Mas, Mansur, não vão muito longe, hein? Pode deixar, pai. A gente só vai até ali. Vamos lá, pessoal! Vamos! Vai! Aí, pessoal! Quê? Vocês não acham que eles parecem piratas? Não são, não! Gente, esses piratas são de mentira! Deve ser um filme! Vamos lá dar uma olhada! Vamos lá! A nossa jornada está finalmente chegando ao fim. E corta! Espera. Eles são só garotos. Quem são vocês? Eu sou o Mansur. E esses são os meus amigos, Obeid e Salem. Que filme vocês estão filmando? Filme? O que seria um filme? Bom, um filme, sabe? Tipo assim. Nós finalmente encontramos. Oh! Mas como eles conseguiram colocar essas pessoinhas dentro de um negocinho desse tamanho? Qual é a desses caras? Aí, Jabal, fica de olho no barco. O meu nome é Simba. Simba? Tipo Simba, o marinheiro das histórias? Marinheiro, aventureiro, herói, à sua disposição. O que tá acontecendo? Será que aquele cara tá com o parafuso solto? É, esse cara é doidinho. Talvez não. Pensem só. A gente caiu e o meu celular parou de receber sinal e esses caras nem sequer sabem o que é um filme. Então, é o Triângulo das Bermudas? Eu acho que você tinha razão esse tempo todo, Obeid. A tempestade era um portal do tempo. Com licença. Mas o tempo não está a meu lado. Escutem, nós viajamos muito pelos sete mares e finalmente chegamos a este lugar. A minha princesa está muito doente. Princesa? A princesa Alia. Alia de Bagdá. Preciso curá-la. Ela foi envenenada pelo maligno sultão chamado Kadir. Ele fez isso porque queria ser o rei. Eu tenho que salvá-la. E a única coisa que pode salvar a princesa de uma morte terrível é a estrela de Nashiha. Uma pequena flor que existe somente nesta ilha. Uma flor? Parece fácil de achar. Quem dera isso fosse verdade, meu pequeno rapaz. Porque essa flor só existe no topo de uma árvore gigante, no Vale dos Escorpiões. Escorpiões? Bom, pelo menos não são cobras, né? Mas também há cobras. Muitas cobras, inclusive. Mas nós já vamos. Pronto, Jabal? Espera aí, Simba. A gente pode te ajudar. Eu creio que esses túneis aqui nos levem até a árvore. Eu não tô gostando disso. Parece bem perigoso. E é mesmo. Não encostem em nada. Os homens que construíram este lugar colocaram armadilhas por todos os lados. Sigam-me! Vamos logo! Vamos lá!
Parem! Alguma coisa errada? Sim, acho que vi algo ali. Eu sabia, é uma armadilha. Aparentemente, elas ainda estão funcionando. O que a gente faz agora? Vamos fazer escudos! Ótimo! Ele está até parecendo um guerreiro de verdade. Jabal, faça mais escudos para usarmos. Eu não esperava passar por isso. Vai dar tudo certo, Salem. O escudo tá funcionando. Poxa, essa foi fácil. Essas armadilhas não são de nada. Espere! Alguém me ajuda! Me puxem pra cima! Obeid! Não olha pra baixo de jeito nenhum! Cobras! Essa não! Eu odeio cobras! Obeid! Solta sua barra de cereal! Não! Obeid! As cobras! É bom ter você de volta, Obeid. Chegamos. Vejam só. A estrela de Nashiha. Então vamos lá. Será que essa ponte aguenta o nosso peso? Não, não faça isso. Pelo jeito, não. Nós estamos perdidos. Viemos de tão longe para fracassar aqui. O destino da minha princesa parece estar selado. Pode ser que não. Eu tive uma ideia. Hã? O que é isso? Esse é o meu amigo Nano. Ele vai salvar a princesa. Olá, monsieur. E aí, Nano? Eu tenho uma missão pra você. Esse dispositivo é tão inacreditável. Esse é o Nano. Eu lhe devo pelo resto da minha vida, Mansur. A todos vocês. Vocês serão heróis e histórias serão contadas sobre vocês. Mansur, olha! A tempestade! É o portal do tempo! Precisamos voltar pra praia! Fique com isto e muito obrigado. Simba! Mansur! Eu tô indo, pai! Boa sorte, Simba! Estamos chegando a Nova York. Faltam 20 minutos para o pouso. O engraçado é que nós estamos 8 horas atrasados. Deve ser porque a gente passou por cima do Triângulo das Bermudas. Eu acho que tem razão, Obeid. Você tem razão.
Meus jovens amigos, obrigado por me ajudarem a organizar minha oficina. Vocês podem vender as coisas que eu não uso mais para doação. Desde já eu agradeço a ajuda de vocês e espero que vocês se divirtam encontrando coisas. É! Que ótimo, vovô! Oba! E o prazer é nosso em ajudar e... É, faz um tempão que eu não venho aqui. É, eu tô vendo. Que eu achei. Vovô! Ah, que bom que você achou isso. Eu sabia que estava aqui em algum lugar. Olha, é muito lindo! O que é? Isto é uma bússola. Era do meu velho amigo Hassan. E como ele sabia que eu amava isso, um dia ele me deu de presente. E eu estou muito feliz por estar com ela de novo. Obrigado por terem achado. Trabalho, gente! Estamos vendendo tudo muito rápido! Verdade! Eu realmente não achei que alguém ia querer essa velharia. Quer dizer, eu não tô nem um pouco surpreso que essas coisas maravilhosas do seu avô estejam vendendo super rápido. O Beide, pega mais algumas caixas pra gente, por favor. Não é possível. Não pode ser. Pegue aquela bússola. Aquele pássaro! Tá com a bússola! Ele não pode simplesmente pegar e sair assim. Essa bússola é do seu avô. Tem razão. Temos que recuperar a bússola. Vamos buscar seu avô e ir atrás daquele pirata. Eu acho que eu vou ficar aqui. E cuidar da barraquinha. Não, você vem com a gente, Obeid. Bem, em primeiro lugar, eu preciso que respondam por que a bússola estava na mesa com os outros itens. Eu acho que entendi. Eu sinto muito mesmo. Foi um acidente. Não se preocupe, Obeid. Eu sei que nós vamos conseguir de volta. Nano, vá e encontre aquele pirata. O pirata foi localizado! Sigam este caminho! Por ali, vovô!
Vamos atrás isso dele! Isso aí! Venha! Depressa, pegá-lo! Estou indo e com força total! Devolve a bússola! Você roubou! Ela não é sua! É, ela não é sua! E o seu papagaio é fedorento! Vovô, ele vai atracar em algum lugar por ali! Ele não vai conseguir fugir, segure-se! Muito bem, Nano. Mais tarde eu recarrego sua bateria. Vamos. Eu acho que eu posso ficar aqui, acompanhando seu avô só por segurança. Vem e logo! Você vem com a gente, o Big. Pra onde ele foi? Não vejo ele em lugar nenhum! Olha ele ali! Pega ele! Ei! Muito pouco! Olha só! Quem tá rindo agora? Vocês dois, venham! Ele tá fugindo! Vamos, depressa! Nós estamos com uma grande confusão! Ei! Ei! Volta! Volta aqui agora! Devolve a bússola! Devolve! Volta aqui! É! Volta aqui, seu ladrão de bússola! Ela não é sua! Eu não sou ladrão! Se você devolver a bússola do meu avô, a gente vai te dar todo o dinheiro da nossa venda de garagem! O dinheiro não pode comprar coisas que têm um valor maior para o coração! Pode entrar. Onde você conseguiu isso? Encontrei com um garoto que disse que era do seu avô. É mesmo? Bom, nesse caso, vamos fazer uma visitinha a ele. Ai, ai, ai. Por que estão tristes? Não conseguiram? Eu sinto muito. Foi tudo culpa minha. Eles não têm culpa nenhuma. Tá tudo bem, Obeid. Os bens podem ser valiosos, mas amigos são a coisa mais importante da vida. Olha quem apareceu. Eu vou dar uma lição nesse marujo. Muito gentil da sua parte voltar. O que significa isso? Por acaso quer isso? Devolva! Esta é minha bússola. Sua bússola? Você é o Hassan? Não. Hassan foi um bom amigo. Ele me deu a bússola, de presente. Agora me devolva antes que eu... Então, pela segunda vez, meu velho amigo, essa bússola é sua. Muito obrigado, querido amigo. É tão bom vê-lo de novo e recuperar este presente. Pai, quem é esse senhor mesmo? Ele é o Hassan, que deu a bússola de presente. Acorda, bobão. Ai, para com isso. É, eu estou com a minha bússola de novo. Mas eu acho que o mais importante é que eu encontrei o meu querido amigo. E tudo isso por causa do seu erro, Bade. Não precisa me agradecer.